Yo, Zaunitas! Bem-vindos ao Laboratório, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. A Riot lançou um novo teaser de League of Legends, dessa vez lá na Ásia, e é um teaser do Mestre Yi PsyOps. Inclusive, isso está gerando uma grande confusão na comunidade, muita gente está questionando por que que a Riot está fazendo um teaser dessa skin. Afinal de contas, essa skin ela já está no PBE, né? Ou pelo menos eles já revelaram essa skin para entrar no PBE. Então, por que diabos a Riot estaria fazendo um teaser dela, né? Acontece que esse teaser aqui tem alguns detalhes importantes que eu quero mostrar pra vocês. Lembrando que seu gostei é muito importante, viu? Então, apoie o canal deixando ele no começo do vídeo. E não esquece de se inscrever pra ficar sempre atualizado de tudo que acontece no universo do League of Legends. Então, vamos lá, galera, dá uma olhada nesse teaser. Aqui você tem aqui um pouco do universo PsyOps, que parece muito com o universo do projeto, pra falar a verdade, né? Só que, na verdade, não é nenhum nem outro, né? O universo PsyOps, ele não foi criado agora, ele é baseado no universo do Spec Ops, e ele acontece num futuro muito distante, um futuro distópico, onde você teria as pessoas, né, desenvolvendo esses poderes psíquicos, algo parecido com o Valorant. Então, esse universo PsyOps é muito próximo do universo do Valorant. E aqui a gente tem vários detalhes ao fundo, por exemplo, você tem aqui uma estrada, né? Você tem as luzes dos carros, você tem o Mestre Yi de costas olhando para esse lugar que parece São Francisco por causa da ponte, mas eu imagino que não seja. E aqui você também tem ao fundo, né, duas estátuas de personagens que geralmente aparecem nos campeonatos da Riot. Então, essa pode ser a temática de campeonato da Riot desse ano, e as skins do PsyOps provavelmente vão vir para iniciar essa época do competitivo. Aqui você tem um dia escrito, ó, terminal número 2 e dia, né, no caso. Então, no caso, dia 2. Por que dia 2? Porque é basicamente o dia que PsyOps vai começar no League of Legends. Tem outras informações, tipo 15 minutos aqui, contagem 15 minutos, não sei o que significa, mas provavelmente deve ter várias coisas perdidas por aqui. E 9 anos de aniversário do League of Legends chinês, né? Bom, de qualquer maneira, essa imagem aqui que a Riot soltou, ela soltou primeiro pro servidor asiático. Provavelmente isso vai acabar chegando aqui pros servidores ocidentais depois, né? E é o teaser, né? Um teaserzinho que eles postaram que não diz muita coisa. E outra coisa importante que eu quero compartilhar com vocês é que saíram as splash arts dos PsyOps, né? Pelo menos de alguns deles, né? A gente vai ter do Ezreal. Deixa eu aumentar aqui pra vocês verem o Ezreal. Aqui eu tô misturando a T20, beleza, Clã? A splash art do Ezreal tá bem bonita, na verdade, mas tem um problema. Eu acho que essa skin do Ezreal, ele não é bem o Ezreal, ele tá muito diferente do que a gente conhece como esse personagem. Eu até acho engraçado que há pouco tempo atrás rolou uma discussão sobre a Syndra perder, né, caracterização. E aparentemente as novas skins do League of Legends, elas estão descaracterizando muito os personagens, né? Então o Ezreal, ele vai estar bem diferente e a Sona também vai. Aqui, ó, você tem o ícone, né, do PsyOps, que no caso vai ter dois grupos, né? Vai ser o grupo Rosa Negra e o grupo PsyOps, e os dois vão ser um contra o outro. Aqui a gente tem o Shen, e você vê, né, que o Shen, ele tá bloqueando as barras, e você tem um soldado ali no fundo. É, esse negócio de PsyOps, como eu disse, ele vai ser num futuro distópico e ele vai ser praticamente, né, algo como se você tivesse colocado o universo do Black Ops ou até mesmo do Valorant dentro do LoL. Eu acho que vai ter mais referência a Valorant, porque Valorant foi criado pela Riot recentemente, né? Então é praticamente a mesma coisa aí, o mesmo universo. E as skins da Vi, né, no caso. A skin da Vi, no caso, que ela tá bem interessante, cara, com um monte de bala, assim, na mão. Isso aqui tá bem a cara da Vi mesmo, eu gostei. Tá melhor na splash art do que em game. E essa do Ziggs aqui é a skin nova dele, né, o Hextech Ziggs, que no caso vai ser feita só através de gemas. E, bom, praticamente é isso, clã. Não tem muito mais o que falar com vocês sobre essas novidades aí. Aqui tem os patch notes que saíram ontem, né, que aparentemente vão entrar dentro do League of Legends amanhã. Então, esses patch notes aí, talvez a gente faça uma revisão deles amanhã, eu acho, para comentar essas mudanças. E, bom, infelizmente é o fim, né, da Sona e da Lux na rota inferior. A Riot vai estar nerfando as duas, né?
Mas fora isso, a gente vai ter aí mais 2 semanas até a próxima atualização, que a Riot está prometendo que vai ser uma atualização gigante, que vai vir com muita coisa, e provavelmente essa atualização vai vir com PsyOps mesmo, né? Tipo, porque já tá escrito aqui dia 2 e a gente estava na expectativa que fosse hoje que eles lançassem essa mira, mas com certeza absoluta vai ser dia 2 na 10.18 que ela vai estar entrando no PBE. Então é isso, Clã, que eu queria compartilhar com vocês. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Muito obrigado por ser essa pessoa incrível e maravilhosa que é você. Um grande beijo, um grande abraço e assim que tiver novidades eu trago para vocês, beleza? Até depois.